I'm Victor, and this is the English class. And the question now is, what do you think about snow? Vayame Canadá porque é uma experiência inolvidável. Se você tiver a chance de vir para o Canadá, não pense duas vezes. Venha que você não vai perder a oportunidade. Mas também no resto do dia minha família me acolheu bem. Porque as professoras, os professores estão falando, seus amigos estão falando e você realmente você quer se desesperar. Eu vivi aqui uma experiência inacreditável. O Canadá é um país incrível. Coisas maravilhosas, muito frio, realmente, mas... Ich fand es wirklich schön hier in Canadá. Aqui no Canadá eu tive uma maravilhosa experiência, as pessoas canadenses são muito acolhedoras. Então, a escola aqui, tudo é perfeito para mim. Mas isso realmente vai passar e vai melhorar. Offen für neue Sachen sein kann und ja, es hat mir noch riesigen Spaß gemacht. Param você na rua para perguntar, você é intercambista, isso, aquilo, minha segunda casa. E Eu quero poder voltar outra vez.